Meus amigos, hoje vou te apresentar esse belíssimo imóvel aqui na cidade de Biúna, um imóvel encantador que pela frente você já vê todo o cuidado no paisagismo que esse imóvel tem, além dessa piscina maravilhosa na frente, pessoal. Meu nome é Diego Almeida, sou da KF Imóveis, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal, onde eu vou te apresentar essa chácara maravilhosa aqui no interior de São Paulo, na cidade de Biúna. Esse imóvel fica em condomínio fechado, tá bom? Portaria 24 horas e várias outras chácaras nas laterais. Ele também conta com uma nascente aqui no fundo que passa bem aqui no fundo do terreno. Isso deixa ele ainda mais encantador. Só para vocês darem uma olhadinha, ó, aqui nós temos o acesso da rua, vamos mostrar tudo para vocês. O acesso aqui é rua de pedra e aí você chega e pode parar o seu carro aqui na lateral. Aqui você já vê a lateral do imóvel, todo o acabamento que foi feito na lateral desse imóvel. Você tem essa outra vista da parte da frente do imóvel com a parte de piscina. Esse é um pergolado que tem aqui no cantinho para você ter momentos em contato com a natureza, para fazer aquele telhado vivo. O fundo do imóvel com todo esse bosque, árvores frutíferas, que você já está vendo aqui na frente, ó, as frutinhas aqui, olha que beleza. Aqui você já vê as frutinhas na frente. Lá no fundo tem mais algumas árvores e a parte de bosque com um campo de futebol que nós já vamos descer. Aliás, vamos rodeando aqui para você ter uma noção desse imóvel. Olha essa parte linda de deck de madeira, a piscina em vinil, com esse formato em U, ó. Olha que coisa bacana para você colocar aqui uma espreguiçadeira e ficar com essa vista maravilhosa, tanto para casa quanto para a natureza. E olha, meus amigos, que natureza, tô vendo um sagui lá no fundo. Lá no fundo tem um saguizinho na árvore, nunca que vai pegar no zoom. Se você conseguir ver esse saguizinho aí, comenta aqui embaixo se você conseguiu ver, porque olha, vai ser difícil. Bom, aqui você já vai vendo que na parte da frente temos essa jardinagem maravilhosa. Nós temos a varanda gourmet. O que é a varanda gourmet? Essa parte na frente da casa varandada e a gente tem ali uma churrasqueira que nós já vamos mostrar mais detalhes para você. Na lateral, a gente encontra aqui um lavabo para a galera da piscina, então já pode mostrar o lavabo. Para a galera não entrar molhada na parte da casa, né? Quer usar o banheiro, tem esse lavabo. E já tem também esse acesso à parte da varanda gourmet. Você tá vendo que tem uma mesinha ali no meio, mas você pode criar um espaço maior para receber seus convidados e fazer aquele churrasco da tarde. Aqui nós temos um chuveiro na lateral e essa estradinha de acesso ao campinho de futebol. Vamos descendo para o campinho de futebol. Olha só, aqui embaixo já temos um campinho de futebol dentro do terreno, para a molecada, para jogar aquele futebol com o cunhado, com o primo e tudo mais. E essa parte no fundo, que é esse bosque que foi criado aqui no fundo, ó, que você já vai vendo que tem ali uma nascente, e a nascente ela vem chegando até aqui, e aonde ele colocou também um balanço, ali umas cadeiras, tem a parte da fogueira de chão, aqui nessa parte de bosque, para você ir contemplando. Colocou também iluminações nas laterais, para colocar à noite, deve ficar muito bonito. Mais uma árvore frutífera aqui no fundo. Olha que coisa linda ali, o pezinho carregado. E aqui, gente, pode ver esse córrego passando aqui no fundo, ó, que vem de uma nascente lá de trás, limpíssimo aqui no fundo. Inclusive ele colocou um banquinho de madeira lá no fundo, ó. Ficou meio abandonado o banquinho de madeira ali, mas você percebe essa parte em contato com a natureza. Tem um saguis ali no fundo. E essa parte do fundo do imóvel não é que dá para o bairro aqui do fundo, não. O lado de lá ainda é condomínio, então fica tranquilo. Aqui é onde ele fez a parte de fogueira de chão para ele sentar e conversar com a galera e contemplar toda essa natureza aqui em volta. Olha que coisa mais linda. Vamos subindo, agora que você já olhou, nós vamos ver a parte interna da casa e ver o que tem lá. Além de ter um balancinho aqui, tem uma gangorra ali e toda essa parte de bosque. O vizinho tem galinha ali, olha que legal. Ali o vizinho tem um galinheiro. Vamos subindo então, para você conhecer a parte interna do imóvel, que conta com 3 dormitórios, sendo uma suíte, tá bom? E também a parte da cozinha, que é integrada com a sala, tem lareira, é uma maravilha a parte interna do imóvel. Vamos subindo aqui pela estradinha e chegando na parte da frente. Opa, que deu uma cansada agora.
voltamos, gente, para esse refúgio que você tem aqui nessa chácara. Olha que maravilha, que coisa mais linda. Vamos passando pela varanda gourmet. Aqui na lateral nós temos a churrasqueira de tijolinho. Que maravilha. Sai a chaminé lá na parte de cima. Nós também temos aqui na parte interna, essa parte que você está vendo aqui, é da lareira, tá? Ó, cozinha estilo americana, pé direito alto na sala e juntinho aqui com a sala de estar. Olha só, você vendo as bancadas, cooktop aí na lateral. E ali, lareira na frente e a TV em cima, nessa sala com o pé direito alto. Olha que beleza. Vamos entrando e vendo também ali, ó, janelas na parte de cima, capturando a iluminação natural e trazendo para dentro do ambiente. Bom, aqui nós temos um banheiro para atender os 2 quartos na lateral. Olha o acabamento do banheiro. Comenta aí embaixo o que você achou desse imóvel. Quero saber a sua opinião e quanto que custa um imóvel desse na sua região. Olha só, mais um quarto, o primeiro quarto, na verdade, né? Que nós ainda não chegamos nos quartos. Um quarto aqui no meio, quarto de solteiro. O outro quarto que passou, o primeiro quarto, tem uma cama de casal. E tem um espaço também de recuo para guarda-roupa. O segundo quarto é um quarto de solteiro. E a suíte está aqui, meu querido. Iluminação, acabamento de gesso até em cima. Você vê que o teto é bem alto, a casa é fresca na parte interna e você consegue ter a dimensão do espaço que você tem aqui nesse quarto. Uma área bem fresquinha e bem arejada. E aqui do lado, o banheiro do quarto da suíte, que você pode dar uma olhada no acabamento. Olha só, acabamento até o teto e lá em cima de gesso também. Bom, detalhes finais na parte de fora. Olha que vista maravilhosa na parte da frente. Esse imóvel é muito lindo. O chão e acabamento em porcelanato que você pode ir vendo e acompanhando aí nas imagens. E a parte da frente com esse maravilhoso detalhe que é essa vista maravilhosa em contato com a natureza, onde ela te abraça. Olha esse cenário. Olha que coisa mais linda, que eu vou deixar outros vídeos aqui nas laterais para você assistir aqui do meu canal, que eu tenho muitas chácaras e muitos lugares escondidos para você desfrutar aqui no nosso canal, fazer uma visita. Meu número de contato está na descrição do vídeo e todas as informações do imóvel também. Tchau, meu amigo, até a próxima!